Double Lockers? Entrou em um aí que eu entro no outro. Entra mim. Entra mim, armário, armário, armário. Eu tô com 10, tô com 10, tô com 10. Tô aqui, contigo. Entrou? Não tô aí não. Lupando o Baby Killer. Tá aqui, susto. Eu tenho DS. Não usa. Você sabe que eu errei no... nesse armário aí, né, bacana? Acho que é melhor trocar. Agora não dá. Olha ali na frente. Nossa, meu jogo travou! Puta que pariu. Puto, velho. Troca. Pra bacana. Ainda bem que eu não vou ter que fazer nada. Entrou, ok. Meu? Vou entrar no da pallet. Entrei. Cadê você? Saiu de mim. É, outra pessoa. Testa. Sai. Bora, double locker. Meu Deus. Eu tanco pra tu chegar lá, relaxa. Entra qualquer um aí. Então desce. Você não usou, né, viada? Não. Por que? Tua última, moleque. Desce. Mas é tua última, porque tu não usou. Tu acertou, bacana, esqueci. Meu Deus. Eu vou ficar invertendo, tá ligado? Ela gostou desse armário, velho. Se falar que isso foi antes, eu vou... Não, daí... Cara, ela tava andando, eu apertei. Ela tava andando. Não, cancela, cara. Cancela pra você. É isso, meu cara, relaxa aí, filha da p***. Olha o tanto que nós acertou, moleque. Vai tomar no... Vai pra pallet. Vai tomar no... Meu Deus, acho que nem ia pegar, velho. Ia sim. Do jeito que esse jogo é uma barra. Meu Deus! Spirit, velho. Ah, eu vou pegar aqui, foda-se. Ela gosta. Droga. Eu morro, tá? Excuse me. Vai, tá. Isso. Aí não dá nada, bacana. Eu tenho um break, mano. Ela vai pegar, certeza. Isso, fica aí, Mi. Ah, não dá, não. Tu morre. Eu morro, mas relaxa, bacana. Pô. Se divertimos pra... Eu não. Eu sim, bacana. Tu errou, eu também errei, bacana. Tu errou duas, eu errei uma. Pronto, sei. Porra é essa, velho? É, tava lagado pra mim no lobby. Eu nem vi, velho. Ele não sabe usar o choque, mano. Ele usa o choque, depois você pula... Na janela. É. Acho mais estranho os caras que fazem isso. É, não pulou de novo. Vamos rushar, gente, preciso completar minha missão. Vem, vamos pro meio, meio. Gastei a check, mano. Tá. O base me tinha aqui, Gonzaga, filha da puta. Não deve ter gastado, não. Foi mal, não consegui ver rápido, velho. Nossa, por que a gente deu essa volta enorme? Será só ir reto ali? Tá vendo que você não fala nada. Vambora. E é Dr. Pauzinho Legacy. Ele quer fazer os caras gritar 30 vezes. Ele deu choque até que certo, velho. Não, não pegou. Não solta um choque, velho. Tá contando, hein, Lucas? É, começo. Caralho, pessoal, já vamos fazer 2 gen insta assim, ó. Já, gente, já vai pra aquele de trás ali. Já vamos, eu quero completar minha missão, foda-se, velho. O Gonzaga deixou o Gonzaga lupar. Meu Deus, ele pensou que eu tava... Ele pensou que eu tava lá ainda, velho. Eu gastei gastei a check e uma jungle D no canto do mapa, velho. Do lado da check, mano. Eu me travei aqui, tá? Vou pular, isso. Tem raio de terror, não sei quem é. Oni. Oni Lorezonia. Nossa. Caralho, essa foi na linha, velho. Eu tenho que ir no gancho primeiro, pra daí o cara me desenganchar, pra depois desenganchar ele, né? Opa! E... isso. Ele tá em alguém? Em mim até agora aqui, ó. Tá nato. Caralho, ele tá puto comigo, velho. O gerador ali, velho. Ah, tá, mano. Porra, pensei que eu ia ignorar. Ele deu hit no meio do meu dead hard. Quebrou, sai da parede, tanda essa, irmão. Tá peixe. Sai de mim. Cara, nossa, cara resolve o outro continente, velho. Pelo mano, de fogo, vai, velho. Vamos embora daqui. Eu acho que de Spirit Minions é muito... É, ele rusha a paz. Tem pallet aqui, mano, só que é uma bosta. Claro que não. Nossa, no meu gancho tá 9, nem uma pallet é bosta, só saber lupar, mano. Não, tem umas... aqui. Jesus. Enquanto que... Enquanto isso, o Gonzaga treinando o novo terra, né, cara? Mano, por que tem meio que uma palete do treino aqui no meio do mapa? Fudeu. Tem um monte dessas. Gonzaga, deu certo. Eu não acredito que isso deu certo. Mano, eu tô em cima da pedra aqui, velho. Olha, mano, esse cara tá em choque, mano. Mas ele aprendeu a subir, velho. Nossa, humilhado, velho! Meu Deus! Armário, vem. Não, esse aqui não dá, Nossa, ele deu fake, nossa, muito safe. Nossa, mas, não, você sabe que eu não vou pular. É aqui. Eu pulei, ai, mano, me ajuda, velho. Meu Deus, mano. O portão é reto, gente. Eu sei. Ah, ele rushou, velho. Ah, o cara é retardado, ele é idiota. Não tem parede aqui, bicho. Análise. Acontece que meu jogo tá morrendo. Vai, DH, velho, ele não vai esperar não, velho. Nem precisa da DH, velho. O cara é um gênio. Portão tá onde, velho? Aqui, calma, só deixa eu navegar. Meu Deus, ele é muito cego.